E aí galera, beleza? Minecraft aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E nesse eu estarei iniciando o tutorial dessa casa moderna aqui, tá? Vejam como ela é grande, tá? Eu vou estar fazendo a primeira parte, que é esse daqui. Nesse vídeo aqui a gente vai fazer a primeira parte, tá? E no próximo nós vamos concluí-la. Beleza? Vamos estar por dentro já. E galera, antes de começar, eu quero pedir o que pra você? Pra você se inscrever aqui no canal, se você não for inscrito, né? Pra você deixar o like no vídeo, que é muito importante. Pra você voltar amanhã aqui no canal, que terão vários vídeos esperando tão bons quanto este aqui. Pra você insistir pros seus amigos se inscreverem no canal aqui, porque os vídeos são sempre muito bons, tá? E eu posto vídeos todos os dias, tá? E assim como você curte os meus vídeos, seus amigos também irão curti-los, né? Coisa lógica, se você gosta dos meus vídeos, seus amigos também vão gostar. Ok. Eu acho que aqui, ó, isso daqui a gente pode mudar. Fica muito melhor, né? Vamos ver lá no segundo andar. Ops. Porta pro lado de fora. Tá? Então, eu vou estar trazendo a parte 2 hoje ainda ou amanhã, tá? Mas não passa mais de um dia aqui sem a parte 2. Beleza? Então, sem mais demoras, partiu pro tutorial. Beleza, galera, começa equipando os mesmos blocos que eu, que são os 3 blocos de quartzo, tá? Bloco de quartzo, escada de quartzo e laje de quartzo. O vidro, tábua de madeira da selva, o painel de vidro de cinza, arenito liso e a porta de carvalho escuro, tá beleza? Vamos começar com o bloco de quartzo fazendo assim, ó. 1, 2, 3, 4, tá ok. Aqui do lado você pode quebrar e colocar outro. Levantar 3 de vidro, tá? Quebrar 2, mais outro, mais 1, 2, 3 de vidro e depois 4 de quartzo fechar em cima, tá? Nesse espaço aqui pode colocar 2 portas desse jeito e em cima delas vidro também, ó, essa é uma porta de entrada, tá? Agora na diagonal aqui levantamos mais 4 de quartzo e vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de vidro, depois 1, 2, 3, 4 de quartzo, tá? Aqui você pode preencher com o vidro dessa forma. E aqui na frente você pode vir aqui, ó, contar um e puxar, ó. E ali você junta 2. Aqui você fecha 2. Agora você pode quebrar aqui, levantar 1, 2, 3, 4 aqui, contar na verdade só 3 e contar aqui, ó, com a tábua de madeira da selva, ó, na diagonal de dentro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E volta pra fora. Opa, não coloca nada aqui. Pula um bloco também aqui, desse jeito. E levanta 4. 1, 2, 3, 4 aqui. Dessa forma, você pode preencher aqui com a madeira. Ah, na verdade é a tábua da selva, e aqui você coloca a painel de vidro tido de cinza, tá? Ficando desse jeito, tá? Beleza, galera? Aqui atrás, ó, você pode contornar ali e aqui também desse jeito, tá? Depois disso, vamos pegar o andesito polido e contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Foram 9, né? São 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, juntar aqui e preencher toda essa parte aqui com 10 de andesito polido, tá? Vou preencher aqui e já pode pra gente continuar. Beleza, feito isso. Agora vamos pegar aqui o arenito liso. Contar aqui, ó, 1, 2, 3, a mesma quantidade que a garagem, ou não, menos, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, menos ainda, 3, 6, 7, 8, só 6, tá, beleza? Desse jeito, então, não, vamos deixar 7, vai ficar melhor, beleza, por enquanto vamos deixar assim, então. Vamos vir agora aqui para a parte dos fundos, ó, contar, na verdade lateral, né, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 blocos, deixa eu ver a chuva, tá, 6 blocos, depois vamos vir aqui na diagonal, ó, na verdade coloque mais outro, 7, depois vem aqui na diagonal, conte 1, 2, 3, depois quebre 2 aqui, conte mais 1, 2, 3, tá,
aqui vem na diagonal, 1, 2, 3, deixe 1, 2, 3, 4, e conte 1, 2, 3 novamente, beleza? Aí você pode juntar essas partes aqui, desse jeito, ok? Deixa eu preencher ali, aqui você pode levantar, ficará assim, esses dois, e coloque painel de vidro de cinza, tá? Aqui 3, aqui você fecha toda essa parede, coloque aqui, galera, uma porta. Bom, o interior a gente vai fazer com eucalipto, então pode pôr uma porta aqui. Melhor pelo lado de fora, assim. Ou se você preferir pro lado de dentro, né? Muita gente prefere o lado de dentro. Aí aqui onde tá quartzo, ele remove, coloca assim. Opa, tem que ser arenito. Dessa forma. Pro lado de dentro. Fica mais bonitinho mesmo. Tá? E aqui, vidro. Na verdade não. Aqui será a escada para segundo andar, aqui sim é vidro. Você tira aqui dali e coloca mais uma, duas, três. E a quarta é um, dois, três, quatro. A quarta é com quartos, tá? Que será o teto, né? Olha que da hora os fundos da nossa casa até agora. Aqui ainda não sei o que eu vou fazer, tá? Eu não sei ainda as janelas e tals. Bom, o que eu vou fazer agora? Eu vou pegar as... Opa, já tem os 4 quartos aqui. Contar aqui uma. Coloco o bloco atrás. Duas. Dois blocos. Vamos vir para a lateral aqui. E... aqui duas escadas. E aqui outras duas, tá? Essa janela aqui, podemos deixá-la. Ou melhor não, né? Por aqui. Então vamos removê-la. É porque eu não tinha intenção de fazer a escada aqui, era em outro lugar, mas eu decidi agora de última hora. Será que porque vai ficar melhor? Tá? Aqui você pode preencher assim. Aqui também. Fazer da mesma altura. Aqui a mesma coisa. Desse jeito. Tá? E fechar dois no meio aqui, ó. Aí vamos usar o painel de vidro tinta de cinza. Desse jeito. Se você achou que ficou um pouco feio, você pode fazer da sua forma, tá? Sem pressão. Ah, o segundo andar eu vou fazer também com tábua de eucalipto. Então vamos fazer da seguinte forma. Desse jeito aqui. Ali será a parede. Vou preencher aqui então o eucalipto, tábua de eucalipto. E depois o piso lá no primeiro andar eu faria a mesma coisa, tá? Vou remover a grama e colocar eucalipto. Vocês podem fazer também, ok? Então, até daqui a pouco, galera. Já volto para a gente continuar. Beleza, galera, terminei. Aqui eu vou fazer um baita de uma janela de painel de vidro de cinza. Olha só que bonito. Taça que está a nossa casa por dentro. Até agora está muito bonita mesmo. Aqui eu acho que nós deveríamos, com certeza, fazermos da seguinte forma. Uma pequena divisão aqui, ó, né, de cômodos. Só que eu acho que aberta fica muito mais bonita, né? Eu vou deixar aberto. Bom, vocês fazem da forma que vocês preferirem, né? Que vocês gostarem mais, do gosto de vocês. Aqui eu vou fazer assim, que eu acho que também vai ficar melhor. É, ficou melhor mesmo. Vamos fazer uma pequena sacada aqui. Deixa eu pegar o painel de vidro de ciano. Ops. Aqui. E uma porta. Vamos usar esta aqui. Vou colocá-la por dentro. Contorná-la com vidro.
Olha só, temos uma pequena sacada aqui. Ficou bem legal. Tá certo. Aqui vamos contar 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vamos fazer uma sacada aqui também. Tá certo? Bom, galera, vejam como está aqui a nossa casa. Eu acho que aqui poderíamos estender até aqui. Remover isso daqui. E aqui, ó. Pera aí. Puxar um pra frente. Tirar isso daqui. Colocar isso daqui. E puxar até aqui. E depois esses daqui também. É logicamente quartzo por cima. Aqui. Pra frente também. Dessa forma. Tá? Aqui. Eu vou colocar vidro. Tá? Vamos fazer tudo com vidro. Eu vou colocar aqui pra fazer uma sacada. Logicamente. Deixa eu colocar no meio das portas. Ou uma só, deixa eu ver. Terá que ser dupla. Assim, só que eu vou colocar por dentro, né? Aí. Desse jeito, galera. Agora, vamos fazer uma coisa muito legal. Vamos pegar barra de ferro. E aqui no terceiro, ou melhor, nesse daqui, no segundo. E também aqui. Vamos puxar até aqui. Ou melhor, até mais um. Aí sim, neste aqui, ó. No terceiro. Opa, a gente vai fazer assim. E assim, tá? Vou preencher tudo aqui com o quartzo. Bom, depois de ter preenchido, eu vou pegar aqui a barra de ferro, vou passar aqui. Dessa forma. Ok. Aqui quartzo, quartzo e uma portinha ali. E aqui a gente pode fazer... Pera aí, deixa eu entrar. Oh, nossa, ficou muito bonito, né? Aqui a gente vai fazer assim. E assim. Ok. E aqui... outra janela, tá? Eu acho que... pera aí, vamos colocar mais outro pra frente assim. Que fica melhor, né? E aqui, quem sabe, a gente passa laje. Tá, galera? Olha só. Cara, ficou muito grande essa casa. Agora eu vou fazer o quê? Simplesmente fechar todo o segundo andar aqui. O teto do segundo andar, tá? Vou fazer isso rapidinho e já volto pra gente continuar. Beleza. Terminado. Agora eu vou fazer um... não sei se eu faço a mobília nesse vídeo que eu deixo para um próximo. E também a decoração externa dela, se eu faço nesse vídeo aqui ou trago no próximo também. Bom, galera, vamos começar equipando aqui, ó. Argila endurecida branca, folhas de carvalho, cerca de eucalipto e grades de ferro, tá? Vou fazer... e também aqui o arenito liso. Vamos fazer aqui uma pequena parte da... da frente, tá? Dessa forma. Dois. Coloque três folhas. Aí a gente precisa vir pra frente, né? Olha só. Uma, duas. Uma, duas, três. Três por quatro aqui. Opa. Aí você pode colocar a altura que você preferir, né? Mais uma, duas. Tá bom. Em cima. A cerca, se você quiser, tá? Se você não quiser, não precisa. Como que a gente faz aqui na curva? Complicado, né? Tem que ser assim. E folhas duplas também. Mas fica muito bonito, né? Aqui a gente vai passar barra de ferro. Pra cá. Um, dois, três. E
tá bom. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Opa! 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Opa, eu acho que até aqui tá bom, né? A nossa casa. O quintal da nossa casa. Os fundos. Ou se você preferir fazer gigante, né? Portão fica muito legal também. Vou usar o mesmo portão de eucalipto. Aqui dois portões, né? Logicamente, pra ficar muito melhor. Olha só que da hora que tá ficando. Vamos fazer uma árvore. Eu vou pegar a farinha de osso. Você faça a árvore que você preferir, né? Eu vou fazer uma de carvalho mesmo. Bem aqui. Deixa eu ver se vai ficar legal. Ficou legal, só que o que acontece? Escondeu a casa, né? Então eu vou removê-la e vou colocar os detalhes com folha. Ainda bem que não foi aquela de Copa Grande, né? Porque aqui não tem Ctrl Z. Bom, eu vou colocando aqui alguns detalhes, ó. Assim. Olha que bonito que fica. Eu pelo menos acho bonito, né? Não sei de vocês. Mas eu acho que fica muito bonito assim. Pra mim já tá bom. Tá, no próximo vídeo a gente continua, beleza, galera? Muito obrigado por me assistir e até o próximo vídeo. Valeu e falou, galera. Vou estar trazendo o próximo vídeo aí em breve, bem rapidinho.